Olha que lindo o nosso topinho, super fácil de fazer. Fica lindo, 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 né? Bem baratinho também, super em conta. Como fazer então o topinho de bolo? Olha que fofura. Eu gastei R$ 5, tá? Para essa impressão em foto, em papel de fotografia. Olha que lindo. Depois você pode utilizar, colocar na moldura para fotografia, tá? Não vou utilizar a foto pro topo, porque ela está bem grande. Eu posso fazer uma moldura ou qualquer algo que possa sustentar apenas para ficar assim, em pezinho. Vou utilizar palitinhos de dente, pode ser de churrasco, se você tiver. Tá, uma tesoura que corte legal. Por enquanto, eu vou utilizar o durex, uma fita adesiva. Se não prender bem, aí pode ser com a cola de isopor ou cola quente. No momento, não pretendo usar cola quente. Eu também tenho aqui tipo um papel cartão, caso não fique muito firme. E aqui eu vou cortar bastante calma. Depois você pode reaproveitar. Lembrando que eu fiz com o Canva, tá? Essa imagem. E aí só paguei para imprimir. Canva, você consegue fazer a sua arte. Eu vou adiantar aqui o corte e aí já venho mostrando para vocês como fica. Aqui eu já cortei um. Vocês podem cortar bem rente também se quiser. Eu gostei assim que deu meio que um efeito. Aqui eu vou cortar a pranchinha. Eu vou adiantar aqui para mostrar. Aqui eu já cortei a pranchinha. Vou fazer com os dois. E a foto com a imagem eu vou fazer separado. Mas vou cortar para fazer aqui uma estrutura bacana. Ficou assim. Olha que coisa mais linda. E aqui eu posso até fazer com o próprio potinho. Então vamos começar aqui. Vou virar aqui, vou colocar meus dois palitinhos aqui, vou fazer aqui sobrando, que é para poder espetar, né, no bolo, no caso, ou cupcake, dependendo do que vocês vão fazer, tá? Se estiver sobrando, você pode fazer um cortinho assim, ao lado. Ficou assim. E agora eu vou fazer a mesma coisa aqui na pranchinha. Eu vou fazer assim para dar mais firmeza, tá? Achar a ponta aqui. Daqui para lá, cortar mais um pedaço e fazer assim, tipo um X. Olha que bacana. Potinha, eu posso pôr no porta-retrato ou mesmo, olha isso aqui que eu vou fazer, no próprio potinho. No próprio potinho de vidro, eu vou colocar aqui, ó. Vou passar aqui a minha fita.
duas partes aqui. Aqui, ó. Olha que lindo. Colei, mas não colei tão forte, porque depois eu vou precisar. Aí aqui você vai pegar o seu bolinho. Eu fiz ele totalmente natural, né? Então você pode aqui, ó, inserir. Se você tiver uma vela, olha que lindo. O outro, vou inserir aqui a pranchinha. Olha que coisa mais fofa. E a velinha, se você tiver. Aí, se você tiver aqui a velinha, na verdade, eu gastei R$ 5 com esse topinho, né? Mais esse aqui. E a velhinha foi mais ou menos R$ 4,50. Pronto. Você pode encaixar aí onde você achar melhor. Olha que coisa linda que fica. Muito linda, né, gente? E está pronto o nosso topinho. Olha que fofura. E aí nós podemos montar o painel direitinho. Olha que lindo e fácil de fazer essa festinha. De montar este painel. Tá? Nós temos o vídeo só do topinho. Temos completa. Olha que linda que fica. Super estilosa, né? Olha que linda. Eu sou apaixonado por praia, areia, essas coisas. Então o tema ficou esse. Coloquei um tecido aqui florido atrás. Tá? Bem floralzinho. Para dar um clima mais de praia. Fiz esse fundo aqui. Aqui eu utilizei uma esteira, tá? Bem barato também. Eu utilizo para outras coisas. Vou colocar aqui um pote embaixo. Aqui um distanciamento para poder ficar aqui para tirar foto. Aqui um organizador eu vou cobrir com esse, com um tecido de patinhas. Vou cobrir com a organizadora. Aqui eu posso pôr umas pedrinhas de decoração ou aqui em cima também, se tiver espaço. E lógico que ele ama uma festa, uma bagunça. Se tiver bolinhas é bacana, mas só vou pegar depois, porque senão ele vai começar a fazer bagunça. Pro painel, eu peguei assim, aqui desse balão metalizado. Ele é pequeno. Foi bem barato também, foi R$ 3, R$ 3,50, uma coisa assim. Você enche aqui o número 2, no caso. Comprei aqui um fio transparente para não mostrar. E aqui eu vou suspendê-lo. Aqui esse quadrinho. Super fofo. E ficou assim o nosso painelzinho. Olha que fofura. E ele já está aqui fazendo bagunça. Lógico. Olha que fofo. Pronto, agora é só pôr aqui as coisinhas da mesa. Temos também o vídeo só montando, tá? O topinho, super fofo. Olha como fica super fofo esse topinho. Coisa mais linda. E bem fácil de fazer e super barato também, né? Olha que linda. Aqui é pipoquinha para incrementar. Lindo que ficou, né? Vou colocar também as pedrinhas aqui, né? Uma decoração. E ele já está comendo bolo, por sinal. Olha que tudo que fica. Fica assim a montagem do nosso painel. Olha que tudo. Se você gostou, curte, compartilha aqui. Incrementar também, ó. Com esse triguinho aqui. Olha que fofura. E o colarzinho havaiano, que não pode faltar, né?
Hoje nós vamos fazer o bolinho preferido do Apolo. Vamos precisar de 3 bananinhas. E hoje é aniversário dele, nós vamos fazer o bolinho dele. 2 ovos. Aveia. Essa, eu vou pegar essa fininha. E essa em flocos. Flocos fininhos e a outra mais para dar uma confeitada. E só isso. Agora vamos precisar de alguma coisa para bater, pode ser um prato, uma vasilhinha, o que vocês preferirem. O prato acho melhor para amassar, né? Precisar de um garfo. Amassar. Essa tá bem madurinha, vai ficar bem docinha. Três. Pronto, amassei bastante. Agora vamos adicionar o ovo. Dois ovos. Espera aí, meu amor, espera. Espera aí, Apolo. Tá pronto ainda não. Aqui eu já posso adicionar a farinha. Espera, meu amor. Não é pra comer ainda não. Espera aí, Apolo. Pronto, agora eu vou mexer bastante, porque mais ou menos aqui tem a metade. Apolo. Já deu pra ver que ele é apaixonado mesmo, né? Até antes de levar o fogo. Vou colocar mais um pouquinho. Espera aí, filho. Eu vou mexer.
Eu poderia até ter colocado umas bananinhas em rodelas, né? Pra dar uma confeitada, se eu quisesse. Agora eu vou untar com um pouquinho só de manteiga. Só um pouquinho. Até porque tá no final aqui. Vou só passar a mão aqui. Só pra evitar que grude. Própria farinha, eu vou dar uma untada. Que vou mexer com esse restinho que ficou. Lembrando que não somos veterinários, tá? Nós fazemos, eu faço sempre aquilo que gosta, ingredientes naturais. Bacana se o seu cachorro não tiver alergia, né? Se o pet. O meu come essa receitinha aqui, ama, por sinal, e não tem nada, tá? Apesar dele ter alergia a biscoitinhos industrializados, né? Quando em excesso. Sempre come muito pouquinho. E esse aqui, como são produtos naturais, ele fica bem. Pronto, agora é só colocar no forno. Ele está comendo. Agora nós vamos pegar. Essa em flocos, eu vou colocar só para fazer um charminho, na verdade, né? Pronto, já está pronto para ir ao forno. Forno tá em 180 graus. Eu vou colocar aqui uns 20 minutinhos. E aí vou ficar observando se já está minha. Não coube, como ela era nova, não coube dentro do forninho, então eu coloquei aqui. Vamos lá. E eu vou monitorar o tempo. Vamos aguardar, né, Apolo? Só um pouquinho de ansiedade por aqui, nada mais. Só um cadinho. Desliguei. Ó, já está prontinho. Só esperar esfriar e servir para o nosso baby. Que eu vou desenformar como é aniversário dele. Eu ainda vou arrumar a mesinha e tudo mais. A nossa receitinha, nosso bolinho preferido. Olha que lindinho que fica por cima. Você pode soltar aqui. Ó, ele solta bem fácil. Tá? E você vai desenformar direitinho. Então, essa foi a nossa receitinha do bolinho de aniversário do Apolo.